Parece que a nova skin do lendária do Lee Sin é inspirada no Jean-Claude Van Damme. Que pica, velho. Ah, é a dancinha. Não, a dancinha é do Jean-Claude Van Damme. A Jean-Claude Van Damme dança assim. Sim, mas eu quero ver o chute, quero ver as habilidades, é igual ele lutando. Que pica, cara. Que pica! Meu Deus, Riot, zeraram o jogo, mano. Mano, já pensou se na hora que ele chuta assim, ó, que ele faz o Riku, ele abre aquele espacate do Jean-Claude Van Damme, famoso dele? Devo fazer sua pulsação subir? Quando eu tô vendo o Aki, pô, cara, quando o meu Tiranossauro Rex passar aqui pra me pegar, eu tô... Não, brincadeira. Nossa! Solar! Modéstia à parte, eu sou muito bom de área, hein? Modéstia à parte. Tô indo. Cuidado, você vai ser fechada. Vê se vai te fechar. Sim! Porra! Nossa, eu joguei demais! Nossa senhora! Oh my god, man! Nossa, não pegou? Mano, meu Q não pegou, velho. Que bug. Vai pra tentar pra cima. Sabia. É o mal de todo autista. Matei o grau. Nossa, ela ficou invisível. Corre muito. Corre mais que sua vida inteira, que você já correu na vida, pô. Porra! Joplin. Victory! Victory! Eu sei que eu sou o melhor área do meu prédio, velho. Como assim? Fazia tempo, desde ontem que eu não jogo tão bem assim. Botei. Nossa, eu jogo de Cassiopeia, já falei. Não me xinguem se eu for mal, hein. Um dia eu já fui bom de Cassiopeia. Mano, é a primeira vez que eu jogo com essa Cassiopeia nova. Depois que ela sofreu o rework, tá ligado? Ninguém viu. Ninguém viu? Que eu cliquei errado! Era a Zabada Fantasma e não o Flash! Ah, se fuder, eu me odeio muito hard. Ah, morri, eu sou um burro! Eu sabia que eu ia morrer! Por que eu fiquei nessa porra? Sabia que eu tinha jogado errado, eu sabia! Sabia que eu tinha jogado errado, eu sabia, cara! Por que que eu fiz isso? Eu sou muito burro! Mentira, cara! Galera, se eu colocar o miasma no meu pé e ficar em cima dele e eu fizer pra cima de mim, ele não consegue dar o E dele? Será que eu jogo com esse boneco? Jogo muito! Jogo muito! Ele me chutou, cara.
Não, que jogar de caça-pé é muito legal. É muito, tipo, é frenético jogar de caça-pé, tá ligado? Beleza, me deixa apanhando pro dragão mesmo, pro barão. Script, obviamente. Fazer o play. Caraca, seu pé ficou lendário ainda, mano. Com a sua loira, Nicole. Com a sua loira. Ah, seu Goku. E eu tava assistindo meu pai jogar de caça pé. Já olhou pra alguém e pensou? O que ele passa na cabeça dela? Sweet dreams are made of the Não consegue, né? Todas as lanes perdendo, cara. Não é legal. Não é bacana. Errou! Vamos, Riven. Tudo maluco. Pera. Até que horas eu vou jogar? Cara, acho que possivelmente até a hora do... Meu amigo da Rede Globo! Nossa! What the fuck? Nossa. Script, obviamente. Alguém pra caralho! Cê é loiro! Ah, você me respeita. Eu vi o fino. O fino do League of Legends. Mano, foi double kill meu? Foi double kill meu? Double kill vale dinheiro, hein? Double kill vale... R$4. Cara, eu tô imitando o robô, não tô usando pro cinturão. Mil desculpas, não me mata. Que pra mim é o que importa, porra! É dinheiro! Ah, o Chaco perdeu visão. O Chaco vai morrer ainda. Tá de sacanagem, velho. Nós vamos perder esse jogo.